Thank you.
Ainda não. Parte da história. Tiny Toon joguei bem pouco. Tiny Toon joguei bastante os do Mega Drive. Bom, aquele de esporte lá. Tem futebol, boliche. É os que eu mais gosto de jogar. E o de plataforma também. Tá usando o botão turbo naquela parte. Naquela parte sim. Naquela parte sim. Que ali naquela parte da corrida tem que apertar o botão rápido. Mesmo assim, para ganhar do Papa Legos é bem no limite. Ganhar dele controle normal. Ganhar dele controle normal é difícil.
Quero pegar aquele coração de volta e quero que não vai dar. Vai dar sim. Tá bem aqui, ó. Apareceu um trailer do MK comemorando 30 anos da série. Veio nada de presente. Não vão fazer nada? Só o trailer mesmo. Não era pra mim ter ido de novo. Só o trailer. Nem jogo, nem filme, nem nada. O trailer é legal até, mas no final achei que teria algo. E acabaram ficando só no trailer. Nenhum compilado, né? Um remake, nenhum compilado, nenhuma coisa assim. Merda. Aparecendo aí, aí. Thank you.
Existente, é. Custou a morrer. Agora acabou, agora sim. É legal o jogo. Tem um segundo jogo do Tiny Toon pro Game Boy, que é parecido com esse. Vou jogar em breve também. Tem que ter, o desenho eu já acho bom. O desenho eu gosto também, cara. O desenho eu sempre gostei. Os jogos são do mesmo nível, é verdade, cara. E você pega o Tiny Toon do Game Boy, os dois são bons, né? Aí pega os dois do Mega Drive, os dois são bons também, graficamente bonito também. Super Nintendo tem dois também, eu acho, os dois também são bons. Todos os jogos do Tiny Toon que eu conheço são bons, sabe? Não tem nenhum. Não tem nenhum que seja ruim, sabe? Mas não sei se saiu pro 32 bits. É, eu não sei também, eu só conheço Tiny Toon dos 8 bits e 6 bits, né? Tem pro NES também. E pro NES tem dois também. Só não saiu Tiny Toon pro Master. Bits saiu bastante jogo do Looney Tunes, né? Do Pernalonga, do Pato lá, do Coyote. A merda é a exclusividade, provavelmente, pois é, né? Aí acabou saindo só pro NES. Muita coisa não saiu pro máximo por causa disso, né? Foi muito ruim isso. Foi muito ruim pra aquela geração isso. Até porque. Até porque o Master era mais colorido, né? E no Pernalonga tem um de aventura e um de corrida. Tem um jogo do Looney Tunes pro Game Boy que é legal também, só que eu resolvi não jogar ainda porque eu vi que tem uma versão pro Color, aí melhor eu jogar do Color, né? Tem mais cor e tal. Por mais que use os padrão de cor do Color pelo emulador, não é a mesma coisa, né? O Color é bem mais bonito.
SS. Provavelmente vai jogar amanhã, cara. Vai jogar mesmo? Do GameCube é jogável até. Acho que o problema da versão do GameCube é em relação à mobilidade do jogador. Às vezes ele recebe a bola e ele demora para ter um tempo de reação, tá ligado? Mas tendo em vista a versão do PlayStation, comparando com a versão do Play 2, a versão do GameCube é uma maravilha, sabe? A versão do Play 2 é injogável. É, do GameCube é melhor que você falou. É, a do GameCube dá pra jogar, cara. A jogabilidade tá boa. Só que o jogo tá difícil, né? Tem aquele padrão. Tem aquele padrão do jogo dar uma roubada às vezes. Independente do time que você tá jogando contra. Mas isso é normal. O pênalti eu gostei também. O pênalti voltou a ficar que nem no do Super Nintendo, que você só aperta pra direção e chuta, tá ligado? Não tem mais aquele quadrado lá, só. Tiraram aquilo. Parece que enterraram a série do SS do PS2 de propósito, pro PS ser melhor. É, o do. O 2SS do PS2 ficou muito ruim, cara. Sorte que lançaram essa do GameCube aí, que é boa, né? Única coisa que não curtiu o SS do 64 era os pênaltis. Pois é, ficava aquele quadrado, né? Eu gosto mais da forma do pênalti que é no Super Nintendo lá. Aí voltou a ficar, né? Agora no GameCube. Voltou a ficar daquele jeito. O pênalti não era fluido, era meio travado. É, demorava para você bater, né? Porque aí o goleiro também mexe aquele quadrado lá. Aquela mecânica do pênalti no Super Nintendo lá, que é do ESS, foi tirado de um jogo do Master, que é o Super Futebol. Aqui no Brasil é Super Futebol, né? Foi o primeiro jogo de futebol que eu conheci com aquela mecânica de pênalti. Você escolhe uma direção em cima, embaixo, ou nos cantos, ou no meio, e chuta, né? Super Nintendo já ficou legal aquilo, né? No Master, então. Jogador tudo grande, goleiro grande. Acho que era um bagulho bem foda pra época. O pênalti parece que tem 300 quilos para se movimentar. Futebol de 8 bits acho difícil. Os futebol de 8 bits não ficou legal, não. Os melhorzinhos são os do Master, que também não são bons. Só que o Super Futebol, nessa parte do pênalti, foi bem inovador, né? Aparece o jogador grande, o goleiro grande. Você pode chutar para várias direções. Mas a jogabilidade nos 8 bits para futebol foi bem triste mesmo. Era ruim, né? Porque na época dos 8 bits ali o pessoal quer jogar um jogo de futebol, não. Não tinha um jogo bom de futebol. O melhorzinho era o Super Futebol, né? Que é bem travado. Pelo menos isso. É aí. No 16 bits que começou a ficar bom, né? Os futebol. 16 bits no Mega Drive, no Super Nintendo, tem um monte de jogo de futebol legal. O nome dos jogadores e tabela de artilharia. Foi uma. Ali que começou a evoluir o jogo de futebol, né?
Os 8 bits, grande parte do jogo de futebol não tinha nome, né? Era bem básico mesmo. Teve uma época que eu fiz série de jogos de futebol por conta da Copa do Mundo. Os de 8 bits sofri pra ganhar. É, eles são difíceis de jogar. E a CPU, a CPU. Eu jogo bem, né, nos jogos de futebol de 8 bits. Esse ano parei a série também, mas tudo futebol de PS2 é melhor, né? Eu gosto da geração 8 bits, cara. A geração 8 bits para mim foi a mais inovadora de todas, tá ligado? Porque com pouco recurso, com muita limitação, os caras faziam muita coisa. Só que para jogo de futebol não conseguiram, né? Até por conta da limitação, né? Mas para futebol é nos 16 bits mesmo que começou a ficar bom. Oito bits sem manejação era muito. É, era mesmo, né? A limitação que tinha, né? Os cara tirava o leite de pedra mesmo. Falando em 8 bits, tem uns OutRun que só saiu pro Master, né? Eu vi dois OutRun lá que eu não conhecia. É só a versão do Master. Só que tem mecânica diferente, né? Não tem aquele esquema de você escolher o lado da pista. Parece que tem uma rota só, tá ligado? Sim, mas olhando, eu não curti tanto. A jogabilidade parece meio travada, sabe? Eu olhando parece meio travado. Só gostei do primeiro OutRun, isso no máximo. É, o primeiro ficou muito bom. Segundo OutRun eu tava vendo é o Turbo OutRun. É, saiu pro Mega Drive. Mas antes acho que tem pro arcade, né? A versão melhor é do arcade, né? Mas a versão do Mega também ficou boa. Quero jogar esse na versão do arcade. No arcade ficou bonito pra caralho. No Mega também não curti, não gostou no Mega também. Aí eu vou jogar a versão do arcade, só que esse Turbo OutRun ele segue só uma rota. Não tem os caminhos pra tu escolher, sabe? Acho que eles decidiram mudar. Aí depois o resto voltou pro esquema antigo, né? Você escolheu o lado da pista. Vou ver se eu emulo pelo Mami ele. Mudaram e ficou simplificado. É, ficou simplificado. Aí quando você chega no final, ou você perde, aparece o mapa, acho que é o mapa lá dos Estados Unidos, né? Numa determinada região. E daí mostra o trajeto que você foi, sabe? Só que o trajeto é sempre o mesmo. O jogo é 2D. É, o jogo é 2D. Deve rodar. Na versão do arcade, o carro é maior que na versão do Mega, sabe? É maior. O Mami ele tem só problema com o jogo 3D, né? Tem um que joguei chamado OutRunners. OutRunners. Esse é um que tem pro Mega também, parece, né? O Mega pro arcade.
Joguei na versão do arcade e Mega no canal. Gostou das duas versões daí? O T-Hunt tem até um mais atual, né? Mais atual entre aspas, né? E o mais atual pro PSP, aquele do PSP parece ser legal também. Arcade, eu curti do Mega, não é ruim, mas falta algo. Esse aí não é um do Mega que vem a tela dividida, um em cima e um embaixo. Que nem o Top Gear 1, né? Que tela dividida. Aquele do PSP falou que roda bugado. Esse mesmo. É, então esse do PSP tem que jogar em outra versão, então. Quando for jogar. Esse mesmo. É, eu não gostei por causa dessa tela dividida. No arcade tem essa divisão de tela também. Eu lembro que eu joguei uma vez, eu joguei pouco tempo por causa desse bagulho de divisão de tela. Eu queria que fosse a tela inteira, sabe? No arcade a tela inteira. Ah, daí sim. Deviam ter feito isso no Mega Drive, né, cara? Porque eles deviam ter posto as telas inteiras e daí se você joga dois player dividida, né? Que é o padrão, né? É o padrão. Tela inteira, um player, dois player dividido. Agora, de um player ser dividido é. Eu acho meio ruim, eu não gosto. Mega dividido. Acho que o único jogo de corrida que eu realmente gosto de tela dividida é o Top Gear 1, né? Que o Top Gear 1 você é obrigado, né, a jogar com a tela dividida porque por causa da CPU, né? Como falei, no Mega não é ruim, mas pareceu muito genérico. Aí eu tava vendo as versões do OutRun, tem até a versão pro Amiga. E as versões do Amiga parece boa, sabe? Parte graficamente ficou legal, só que a melhor é do arcade, né? Top Gear é o melhor nesse quiz. É, o Top Gear é, né, cara? Top Gear era legal, aquele bagulho deles entrando no box, né, lá pra abastecer o carro, né, pra trocar os pneus. Os dois não quiseram arrumar isso, né? Não chamava bastante atenção aquela parte lá dos box. Amiga tem muito jogo bom, só que entre mil ruins. É isso mesmo. Tem muito jogo bom, só que tem mais jogo ruim do que jogo bom. É isso. É que o jogo de Amiga, a maior parte é jogo travado, né, cara? Jogabilidade travada, lentidão. Top Gear 2 e 3000 não são ruins, mas o primeiro é o melhor. Eu gosto do primeiro, depois o 3000, depois o 2. Do 3000 eu gosto também. Top Gear 2 na época eu jogava mais no Mega Drive.
Parece que a versão do Super Nintendo é um pouco melhor que a do Mega Drive, né? Eu tava vendo uns vídeos de comparação. A versão do Super Nintendo parece um pouco melhor. Top Gear 2 acho difícil. É difícil, tem aquelas fases. Aquelas fases lá do nevoeiro, lá, cerração lá. O cara não dá pra enxergar nada que tem na frente, né? O cara. Eu bato com facilidade naquela pista, mano. O Mega ficou bom, mas no SNES é melhor. Dois também eu gosto do sistema de upgrade lá. Você compra o motor, pneu, equipa o carro. Eu acho legal isso. É bem isso. Cerração atrapalha. Pois é, cara. Quando você vê o carro já tá em cima, não dá tempo de desviar. Aquela pista lá é difícil. Eu baixei no emulador o Dolphin do GameCube, do Wii lá, para poder jogar o ISS2 do GameCube. Aí eu baixei a versão estável, que é de 6 anos atrás. Aí tem um site que eles estão arrumando num formato diferente agora. Parece que é formato de RMV. RMV. Daí essa versão não pega nesse formato. Aí eu peguei uma versão beta, que é de um mês atrás, né? Atualizado. Agora tem essa estável, tem a beta e tem a que é postada todo dia. Aí eu vou jogar nessa beta, cara. O estável é desatualizado, pax. É, eu nem eu até vou te, eu até vou desinstalar o estável, cara. Melhor emular pelo beta. Vou jogar pelo beta porque é muito. Tem muito recurso, né, o beta. Sem nenhum problema, rodou sem queda de FPS, sem nenhum problema, tá ligado? Antes só tinha estável aquele que eles postavam todo dia, né? Que é versão de desenvolvimento, né? Agora tem esse beta, que acho que esse beta aí o beta ele acaba sendo mais estável, né? Com a versão de desenvolvimento. Acho que vale a pena pegar as versão beta. Daí lançaram o Top Gear Rally, para quem curte simulação é jogão. Agora para quem estava acostumado com os NES é horrível. Eu já gostei do Top Gear Rally, gostei dos dois. Eu demorei para aprender a como ele funciona. É depois que o cara aprende. Principalmente o Top Gear Rally 1, né? O Gear Rally 1 é bem difícil. O 2 já ficou mais tranquilo, né, de se jogar. Eu tenho beta igual o PCSX2 também tem beta. Sempre achei que o beta e versão de desenvolvimento era a mesma coisa. É, talvez realmente seja, né? O 2 ficou mais jogável para todos. Dá até para tu jogar de dois player do modo lá de campanha do jogo. Só que de dois player perde um pouco na qualidade gráfica, né? A maioria até dos jogos de corrida, quando você joga de dois player assim, perde um pouco da qualidade, né? Dos gráficos ali. No Play 1, no 64, nessa época era bem comum, né?
Queda de frame muito grande. Pois é, cara. Fora que tem a tela dividida também, né? O próprio 007 do 64, quando você joga lá de dois player ou então de quatro player, perde, né, a qualidade. Tem um F1 do Saturn que, se usar o retrovisor, cai o frame. As Fórmula 1 dessa época era o. Era quando o Hakkinen tava na McLaren. Era o Hakkinen, o Coulter, e na Ferrari o. Na Ferrari era o Barrichello e o Schumacher, né? Eu jogava sempre com o Hakkinen. Eu jogava sempre com o Hakkinen, que eu nunca gostei do Schumacher, né? Aí jogava sempre com o Hakkinen. Era a temporada de 95. Tem um que eu alugava muito, que era do 64. É daquele modelo prateado lá da McLaren. É bonito, né? Barrichello era Jordan. Barrichello, eu lembro dele. Acho que foi antes de ir da Ferrari, que era um carro branco, era Stewart. Da Jordan, eu não lembro. Isso, Stewart. Stewart eu achava bonito também, ó. O estilo do carro, sabe? Aí na. O de 64 que eu jogava, cara, eu não lembro qual era, mas eu gostava de jogar porque tinha até os. Tinha até o bagulho dos patrocínios, sabe? Pra época era uma parada bem realista. Pra época acho que era um bagulho bem realista mesmo. Particularmente gosto dos F1 de 64. Os nomes são tudo real, né? O gráfico também era bom, né? Pro 64, pra época. Acho que você jogou Pole Position 64. Mas eu vou encerrando aqui. Amanhã eu jogo outra coisa. Valeu aí, cara. Até a próxima.